vamos. Vamos lá. Que troca. Thank you.
conseguir. Ah, nem foi tão ruim. Tenho que achar a Ellie. Esse lugar parece bom. Agora sim. Consegui! Muito bem. Foi mordido? Hoje não. Você? Hoje não. Merda.
Atirei mesmo no cara, né? É, com certeza. Eu tô enjoada. Por que você não esperou, como eu disse? Ainda bem que eu não esperei, né? Ainda bem que a minha cabeça não foi estourada por uma pirralha. Sabe de uma coisa? Não. Que tal, ei, Ellie? Eu sei que não foi fácil, mas era ele ou eu. Obrigada por salvar a minha vida. Por que não me diz algo assim, Joel? Temos que continuar. Mostre o caminho. Espera aqui, tá? Claro, Joel. Eu vou ficar aqui.
Precisamos sair de novo. Encontrar a ponte. Só me diz aonde ir. Eu odeio essa droga. Posso conseguir passar com isso. Tá. Que droga, isso é muito pesado. Tem certeza que confia em mim com isso? Empurra! Tá empurrando! Mais forte! Pronto, assim? Vamos.
Eles ainda não voltaram. Ah, que merda. Tanto? Não sei. Foram por favor. Vem cá, abaixa a cabeça. Beleza. Eu vou pular lá embaixo e limpar o caminho. Mas e eu? Você fica aqui. Isso é estupidez. Teríamos mais chances se você me deixasse ajudar. Eu deixo. Bom, parece que você sabe usar uma arma. Acha que pode usar isso? Ah, eu já usei um rifle antes. Mas pra atirar em ratos. Ratos? Ar comprimido. Bom, o conceito é o mesmo. Levanta ela. Seguinte, se apoia nessa tapa, porque o recuo vai ser bem maior do que com uma arma de ar comprimido. Certo. Agora puxa a trava. Segura bem aí. Puxa. Ótimo. Assim que atirar, tem que recarregar bem rápido. Escuta. Se eu tiver problemas lá embaixo, faça os tiros valerem a pena, tá? Entendi. Tudo bem. E para esclarecer o que aconteceu antes, era mesmo ele ou eu? De nada. Ele deveria ter pensado melhor. Se você vai roubar, é melhor ter certeza que vai dar certo, certo? Eu teria feito isso. Estão todos mortos! Estão todos mortos! Por que você está tagarelando? Respire! Quem morreu? Toda a equipe. O 76... Continua assim. Estou cobrindo. Não o percam. Lançando! Continue assim, Ali. Ele deveria ter pensado melhor. Se você vai roubar, é melhor ter certeza que vai dar certo, certo? Eu teria feito isso. Estão todos mortos! Estão todos mortos! Por que você está tagarelando? Isso... Vem aqui! Me dê cobertura! Yeah!
o percam! Continue assim, Ali. Você vai queimar! Você vai pagar por isso! Desgraçado. Me dê cobertura. Peguei ele. Mandou bem. É isso aí. Aonde diabos você foi, cara? Quem você... Ei, cara. Não faça nenhuma idiotice, tá? Tá, pode descer. Como eu fui? Que tal algo mais... do seu tamanho? É só pra emergência, hein? Tá bem. Agora ela tá travada. Você sabe de travar? Sei. Bom, você tem que respeitá-la. Isso não é... Joel, eu vou tomar cuidado. Ok. Thank you.
Faz sua parte, Ellie. Tô fazendo. A corrente tá presa. Espera. Tô fazendo. Pronto. Boa ideia. Me ajuda a abrir isso. Isso. Consegui. Ficou ótimo. Merda, se abaixa, se abaixa. Cheios, não é? Tanto faz, cara. Merda, não tem comida. Sapato velho. Não tem nada. É. Vamos. Tá certo. Vamos para a ponte. Tudo bem. Pelo menos eles mataram esse casal. Merda, caçadores. Agora só precisamos encontrar a dupla do caminhão. Espero que haja um exército nesse caminhão. Como é que eles acabaram com toda a equipe lá? Vamos procurar mais. Eu quero acabar com isso antes de amanhã. Estou ouvindo eles. Pelo menos eles têm medo de nós. Tente não baixar a guarda.
É só que... é bom poder contar com você. Isso foi um elogio. Ok. Acabei de falar com o equipe do Wesley, eles não viram nada. Não mato tudo. É, eles estão passando por essa área agora. Você viu que eles finalmente pegaram o cara e a garota? E quem sobrou? Só o cara e a garota, certo? E tem um rei. É, eles e quem tava naquele caminhão. Isso é uma bagunça. Ei, por quanto tempo vamos ter que ficar aqui coçando o saco? Não sei. Vamos falar com os caras do fim da rua. Segundo andar, bem ali. É, tô vendo ele. Quieto.
Porra! Intruso! Nossa, cara. Preservar e sobreviver. Quê? Ah, tá. Essa coisa do gibi. Acho que foi assim que tudo terminou nessa zona. Bom, toda batalha tem um perdedor. E se eles tiverem família? Todo mundo tem família. É melhor não pensar nisso. Ok. Vamos. Isso! Quase lá.
Eu fiquei em um lugar assim, lá na zona de quarentena de Boston. Escola preparatória militar. É, boa maneira de dizer orfanato. O que será que aconteceu com essas crianças? Esse lugar não funciona faz tempo. Não são mais crianças. Então, ou eles são caçadores tentando nos matar, ou estão mortos. Ou eles fugiram. Você não acredita nisso. Tem mais um. Esses cartazes estão em toda parte. Eu assisti logo antes do surto. Você assistiu? Ele estripa ela no final? Ninguém é estripado. É um filme para adolescentes. Então quem fez você assistir isso? Eu não sei. Vamos manter o foco, tá? Tá bom. Vamos passar pelo beco. É essa merda de caminhão. Tá, é só abaixar a cabeça. Continue. 20? 25. Até parece. Eu juro. Você tem 25 latas de peito? Bom, 24. Para terminar um. Como é que você tem 24 latas de peito? Armado militar na tela. Claro. Eu e o Rubem encontramos. Temos tudo entre nós. Essa merda aí tá boa. Quando é que vai fazer mais? Por quê? Você acha? Eu quero. Claro que quer. Ah, eu salvei você daquele instalador semana passada. Vou pensar. Devia ter deixado você morrer. Nossa. Eu faço um pouco pra você se parar de falar disso. Eu acho que é bom como você diz. É bacon? Claro que é gostoso. Thank you.
O que merda? Droga, é a prova de balas. Acho que escapamos.